Execução do hino do estado do Pará, os jogadores agora vão se cumprimentar e a festa vai começar já já no estádio Mangueirão. Vamos rapidamente para a formação do time mandante hoje, que é o Paysandu. Vamos colocar como é que vai a campo a equipe do técnico Hélio dos Anjos. Mota é o goleiro, Tony, Mikael, Perema e Diego Matos fazem a linha da zaga. Wellington Reis, Léo Baiano, Thomas Bastos, Igor Silva, Nicolas e Wesley Pacheco, os 11 que entram em campo, comandados pelo técnico Hélio dos Anjos. Arbitragem central é FIFA. Luiz Flávio de Oliveira, o árbitro central. Emerson Augusto de Carvalho é o auxiliar número 1 e o Bruno Salgado Riso é o auxiliar número 2. A arbitragem vem de São Paulo para este jogo de hoje. O remo do técnico Márcio Fernandes vem com Vinícius, Ramires, Marcão, Fredson e Ronael. Dedeco, Yuri, Eduardo Ramos, Wesley, Daniel Vansan e zagueiro que já passou pelo São Francisco do Santarém e agora defende o Paysandu. Homem de confiança do Hélio dos Anjos, Alex. Antes do destaque do Remo, olha essa imagem. Isso aí já pode ser o destaque também, né, Matheus? Olha só. A gente não falou de um bandeirão que cobriria a arquibancada toda. A torcida do Paysandu fez um mosaico lindo. Olha essa bandeira agora do torcedor do Clube do Remo. Meu amigo, é para aplaudir de pé o que faz o torcedor paraense hoje no estádio Mangueirão. Série C do Campeonato Brasileiro, jogo decisivo, duas torcidas enormes, apaixonadas, que levam juntas as torcidas que mais compareceram até agora nessa Série C do Campeonato Brasileiro. E a gente espera que, acima de tudo, tenha um jogo bem jogado, um jogo pacífico e que tenham sorte as equipes que vão entrar em campo, classificando ou não, que seja um bom jogo para todo mundo. Matheus Raimundo, os destaques do Clube do Remo. Que festa do torcedor, né, Alex? Sem palavras para descrever. E foi confirmado titular. Empréstimo na equipe azulina. Ele que tem vínculo com o Marítimo de Portugal, Alex Ferreira. É isso, os destaques da partida. A gente já destacou também o torcedor. Olha, uma camisa também é levantada agora nesse momento. Uma camisa grande, né? Óbvio, você está vendo na imagem ali onde está a torcida do Clube do Remo. E as equipes nesse momento no gramado. Vai haver uma inversão de lado, né? O Paysandu estava aquecendo no lado direito, o Remo estava aquecendo no lado esquerdo, obviamente. E ali, quando subiu a moeda, quem ganhou o sorteio acabou escolhendo essa inversão. Então o Paysandu vai ficar do lado esquerdo, o Remo vai ficar do lado. Direito. Como eu falei agora há pouco, são 748 jogos até agora no Clássico Repá, né? Um confronto que é bastante dividido, um confronto que tem a ponta 261 vitórias do Remo, 253 empates, 234 vitórias do Paysandu. E uma curiosidade, Matheus, o Remo marcou, olha só, são 748 jogos, né? É muito jogo. O Remo marcou 949 gols, o Paysandu marcou 948, um abaixo apenas. Mesmo com tantos jogos, é para você ver esse equilíbrio, pelo menos no número de gols, Matheus. Um equilíbrio muito grande que mostra o que é o clássico Rei da Amazônia entre Remo e Paysandu, né? Os números mostram isso muito bem. A classificação da Série C também retrata isso. A diferença entre o Paysandu e o Remo é de apenas um ponto. Então, quem vencer hoje garante a fazer o segundo jogo do mata-mata, que vale o acesso à Série B do Brasileiro em casa. Jogo fundamental para as pretensões de Paysandu e Remo. Sem dúvida alguma. Você vê os últimos detalhes, o aquecimento, a última conversa dos jogadores também, aquela última palavra, aquelas palavras de incentivo, o grito de guerra ali dos jogadores do Paysandu, torcedor do Remo fazendo festa também na arquibancada. Uma festa muito bonita realmente que acontece hoje aqui no Estádio Olímpico do Pará. A fé também do Ramires, você vê nesse momento. E realmente uma festa do tamanho da importância dessa partida da Série C do Campeonato Brasileiro. Detalhe, o Nicolas conversando com o lateral esquerdo Diego Matos. Nicolas que tem 4 gols marcados pelo Paysandu na Série C do Campeonato Brasileiro. Ambas as equipes vêm de vitória. O Paysandu venceu fora de casa o Luverdense por 3-1. O Remo venceu dentro de casa o São José por 3-0.
O Tovinho, uma invencibilidade de 13 jogos da equipe do São José. E as duas vêm de classificação na Copa Verde. O Paysandu eliminou o Nacional de Manaus e o Remo, o Sobradinho do Distrito Federal, no meio da semana. Isso mesmo, Matheus Raimundo. E, Matheus, se você tinha curiosidade de saber como é estar no terremoto, nesse momento a gente está tendo mais ou menos a impressão. Balança o estádio Mangueirão nesse momento. Mangueirão está balançando realmente. Está valendo o jogo. Começa o clássico do século. O Rapá do século. Rapá de número 749, que você confere aqui no Dazon. E pode participar junto com a gente na nossa hashtag Série C no Dazon. Olha o lançamento, deu certo? Não deu não. Está marcado o impedimento do Neto Baiano. Na hora de finalizar, finalizou para fora, mas já havia marcado a infração. 15 segundos de jogo, já temos um impedimento. Você vê aí na repetição, o Bruno Salgado Rizzo marcou o impedimento do Neto Baiano. Só para a gente reforçar também, nós tivemos um minuto de silêncio. Não sei não, viu, Matheus? Acho que estava na mesma linha, né? Mesma linha, eu tive essa sensação de mesma linha também. 15 segundos e a polêmica começa no reparo. É, já começou assim. Que isso, repá, meu amigo. Só para a gente reforçar também, nós tivemos um minuto de silêncio em homenagem ao torcedor do Paysandu, Cláudio Lour Gomes de Azevedo, e ao radialista Celso Leite, que nos deixou também na noite de ontem. Os pêsames à família, o pronto restabelecimento a gente deseja aqui através da nossa transmissão. Eu falava da nossa hashtag, Série C no Dazon. Hoje, não sei se a gente consegue, Matheus, contemplar, porque a internet é uma coisa que está complicada nesse instante aqui no Mangueirão, mas a gente vai tentar. Tenta chegar o Paysandu, lançamento é à frente para o Tony, vai forte demais, se perde linha de fundo. Tiro de meta que favorece o clube do Remo. Remo chegou pela primeira vez, tentou responder o Paysandu. São os primeiros movimentos do Repá do século. De classificação, Série C do Campeonato Brasileiro. Os resultados dos outros jogos que acontecem ao mesmo tempo, você vai ficar sabendo também com a gente aqui, a gente vai informando você. Tenta recuperar a posse de bola o Paysandu. Igor Silva. Seu toque atrás, quase bate cabeça a defesa bicolor. Tony recebe, faz o toque à frente, toca errado, toca para fora. É arremesso de mão que favorece o Remo. Apertou Wesley Pacheco para cima dele, saiu jogando errado. Nicolas tem a bola dominada, tenta fazer o lançamento, vai brigar por ela. Wesley Pacheco ficou no chão, pediu falta, a arbitragem mandou seguir o lance, colocou para fora. O Fredson não quis saber de brincadeira. O arremesso de mão favorece o Paysandu, que está no ataque. O detalhe, o goleiro Vinícius tentando posicionar a defesa e o Tony se apresentando para fazer a cobrança do lateral. Bate um papo ali com o auxiliar número 1, recebe algumas instruções e já faz a cobrança. Wesley Pacheco tentou levar para a linha de fundo, mas conseguiu o escanteio. Não deu sequência, o Igor Silva, quem estava ali no lance, conseguiu o escanteio. O Igor Silva, que era dúvida, havia se machucado, está em jogo, está em campo. E o Daniel Vansan conseguiu atingir apenas a bola. Lance limpo, bem marcado o escanteio. Tomás Bastos na cobrança, sempre ele, artilheiro do Paysandu na Série C. 5 gols em 4 jogos, uma média impressionante do Tomás Bastos. Autorizado. Partiu Tomás Bastos, perna esquerda no primeiro pau. Ele tentava o primeiro pau, mas a bola bateu no Daniel Vansan e saiu. Arremesso de mão que favorece o Paysandu. Tony vai se aproximando para fazer a cobrança, não tem tanta pressa. O empate favorece o Paysandu. O empate classifica o Paysandu independente de qualquer resultado. Tony, marcação forte para cima dele. Tomás Bastos, 2 em cima da marcação, colocou uma caneta do Yuri. Tomás Bastos reclama de falta, arbitragem não marca. E arremesso de mão favorecendo o Remo. Cumprimento do Tomás Bastos com o Eduardo Ramos. Não conseguiu dar a sequência do lance o jogador do Paysandu. Mas fez uma jogada de efeito, olha só, veio o Yuri, ficou a ver navios aí o Yuri. Belo lance do Tomás Bastos.
Igor Silva já consegue recuperar para o Paysandu. O arremesso de mão favorece o Papão. O Yuri foi de primeira na bola, né, Alex? Ele não pode, como marcador, tentar dar esse bote de primeira, porque rapidamente quem está com a bola consegue fazer o corte. Tony deixa com o Thomas Bastos. Coloca para fora Daniel Vansão. Arremesso é do Paysandu, que está no ataque. Nesse momento. Nael coloca a bola para fora, novo arremesso de mão. Já tem uns 2 ou 3 minutos que a bola está ali naquele setor. Igor Silva tentava o domínio, não conseguiu, a bola saiu. Tiro de meta favorecendo o Remo. O volume maior de jogo do Paysandu nesses primeiros 5 minutos, o Paysandu que cai com o Igor Silva pelo lado direito, tem centralizado o Thomas Bastos, o Nicolas pela esquerda e deixa o Wesley Pacheco como homem de referência. Na hora que o Remo tenta sair com a bola, Thomas Bastos se adianta e fica ao lado do Wesley Pacheco, passando com 2 linhas de 4. E tem uma falta para cobrar o Remo. Está no chão sentindo o jogador azulino, falta cometida pelo Diego Matos, que você vê na imagem. E esse aí é o Wesley. Tentava descer em direção à linha de fundo, acabou recebendo a carga e a arbitragem marcou falta. Pode pintar bola na área do Paysandu. Daniel Vansan se apresenta para fazer a cobrança. A expectativa do torcedor azulino, a preocupação do goleiro Mota. O árbitro autoriza, partiu Daniel Vansan de perna esquerda. Toque de cabeça para trás, saiu Mota para ficar com a bola. Recebe ali uma carga do Fredson, atrapalhando a reposição de bola e tenta um chutão para frente Mota. Jogou de cabeça, deu de presente para o adversário o Ronael, só que o Igor Silva devolveu o Daniel Vansan. A bola já é do Remo, Yuri adiantou demais, bobeou, conseguiu se recuperar, saiu tocando com o Daniel Vansan. Tenta descer o Leão, o torcedor azulino vai junto, toque à frente com o Yuri, escapuliu, ainda é do Remo, não é não, Léo Baiano consegue a recuperação, bobeou, Wesley bateu, Mota, sobra, chuta, gol! Remo! O Wesley abrindo o marcador no Mangueirão. Precisou de 2 tentativas. Foi esperto, recuperou a bola em cima do Mikael. Mota não deixou na primeira, na segunda de esquerda ele não perdoou. Colocou pro fundo do gol, abrindo o placar, fazendo o torcedor azulino ficar feliz da vida. 1 para o Remo. 0 para o Paysandu. Bobeira do Mikael na saída de bola do Paysandu. O Wesley consegue fazer a roubada, chuta de direita, o Mota faz uma boa defesa e de esquerda o Wesley no rebote dá um chute forte sem chance de defesa. 1 a 0 para o Remo, que no primeiro lance de perigo consegue fazer o gol do Paysandu com menos de 10 minutos. Vamos ver agora como reage a equipe bicolor sob essa pressão de sair com um placar negativo no clássico. E você já viu que pintou o cartão amarelo pro Wesley, né? Porque na repetição, depois se você for ver com mais detalhe na comemoração do gol, o Wesley simplesmente tira a camisa do Remo e joga lá pro alto, né? Se não me engano, até o Eduardo Ramos que pega a camisa ali e devolve pro Wesley. Mas realmente acabou pintando o cartão amarelo por conta da comemoração do gol do Wesley. É o primeiro gol. É o primeiro gol do Wesley com a camisa pro Remo, inclusive. Sabe que aquele momento que os jogadores extravasa e tudo mais, né? Mas nesse momento tem que ter equilíbrio, né, Matheus? Até porque, vamos lá, são 8 minutos de jogo apenas, né? Tem todo um clássico ainda pela frente. Exatamente, a gente não sabe como o clássico vai se desenrolar, então um cartão amarelo tomado com menos de 10 minutos e por um motivo de muita alegria, digamos assim, que o jogador sabe que não pode tirar a camisa, mas naquele momento da emoção acaba fazendo, realmente é um vacilo que pode custar caro lá na frente. Na repetição você viu uma falta também do Perema em cima do Wesley, agora pouco. Não pintou o cartão amarelo do Perema. Por enquanto, somente o Wesley, realmente do jogador do Remo, tem cartão amarelo na partida. O Wesley aqui tem um cartão amarelo, é autor do gol da vitória até agora. E é o primeiro dele na competição também. Primeiro cartão amarelo dele, primeiro gol dele, logo no clássico reparo.
E a coisa é melhor, Matheus. Exatamente. Já escreveu o nome dele na história do clássico aqui nessa Série C, né? Sem dúvida. O Paysandu agora, nesse instante, corre atrás do placar e nesse instante vai dependendo de outros resultados para classificar. Wesley Alex, ex-jogador da Inter de Limeira, né? Tem passagem também pelo Londrina, jogou na Portuguesa Santista, não começou como titular logo que chegou ao Remo, não tinha tanto destaque, mas ganhou a confiança do Márcio Fernandes e faz 1-0 aqui no um pouco mais à frente, tenta sair jogando o Paysandu, passe errado, Yuri, Daniel Vansan já ficou com ele, Yuri tocou mais à frente com o Ramires, ele vai puxando, serve na esquerda, Daniel Vansan tenta o lançamento em direção à área, saiu do gol, goleiro Mota. E no contra-ataque o Paysandu, lançamento do Nicolas para a velocidade do Igor Silva, ele alcançou, vai para cima do Ronael, no mano a mano, um contra o outro. Vai tentar invadir a área, conseguiu, cruzamento, bateu na marcação, tira de qualquer maneira. Voltou para o Tony, ainda o Paysandu, segunda chance, cruzamento, Yuri desvia de cabeça, sobra de quem é? Vai ser do Diego Matos, que deixa ela sair em arremesso de mão. O Paysandu, que antes do gol tinha a melhor defesa da Série C, com 10 gols sofridos, junto com o Ipiranga de Erechim, agora tem a segunda melhor, com 11. O Ipiranga, que não tomou gol ainda, continua com 10 gols e é a melhor. Contra-ataque do Remo, na velocidade, Eduardo Ramos, adiantou demais, Pereira na bola, segunda arbitragem coloca para fora. Arremesso de mão que favorece o Leão. O Remo num 4-3-1-2, porque Daniel Vansan, Ramires e Yuri fazem uma trinca na frente da zaga, o Eduardo Ramos tem um pouco mais de liberdade para flutuar no meio de campo, e o Neto Baiano e o Wesley. Eles ficam no ataque, fazendo um 4-3-1-2 azulinho. Ainda Deco na cobrança do lateral. Nicolas aperta pra cima dele, Deco fica no chão, reclama de falta, a arbitragem manda seguir o lance. Diego Matos tem a bola. Diego Matos que fez um gol no repá, segundo repá do ano. Terminou empatado em 1-1, gol do Paysandu foi do Diego Matos. Primeiro e único gol da carreira até agora do Diego Matos, do jovem Diego Matos, de revelação da divisão de base do Paysandu. Jogador de 22 anos, Diego Matos, cria da base do Paysandu e ganha essa oportunidade por conta da ausência do Bruno Colasso por lesão. Lançamento à frente, Diego Matos afasta de cabeça, a bola vai se perdendo pela linha lateral, arremesso de mão que favorece o Remo. Novo arremesso de mão pro Leão. Detalhe, Thomas Bastos. Desde que estreou pelo Paysandu, o Thomas Bastos não saiu de campo sem fazer gol. Uma média impressionante. 5 gols em 4 jogos o Thomas Bastos. Não só pelos gols, mas também pelo desempenho, né? O Thomas Bastos conseguiu organizar o meio de campo do Paysandu, que era muito criticado, principalmente na armação. Homem do gol até agora, Wesley. Vem pela direita, para cima de Diego Matos. Toque mais atrás. Troca figurinhas por ali com o Eduardo Ramos. Tenta a graça dele, toque mais atrás. Chega o Leão, Dedeco, cruzamento, desvio de cabeça. A sobra de quem é? Tá valendo tudo isso, é do Remo. Ramires conserta tudo, deixa na esquerda com o Ronael. Vem o lateral esquerdo. Faz o giro para trás, deixou o Igor Silva na saudade, foi correndo, invadiu a área, tentou o toque para trás de quem é? Do Wellington Reis. Houve um estranhamento ali na grande área também, o jogador do Remo e do Paysandu ficaram no chão. Jogador Neto Baiano do Remo pedindo pênalti, jogador do Paysandu, que acredito que era o Peremo, ficou pedindo falta. Mas a arbitragem mandou seguir o lance. Olha a imagem lá. Estranharam por ali, né? O Neto Baiano, o Peremo, aquela procura por espaço, aquela dividida, Matheus. Exatamente, mas aparentemente sempre foi falta de ataque. Mas o Luiz Flávio mandou seguir o lance.
Aliás, a arbitragem FIFA hoje, né? Luiz Flávio de Oliveira, árbitro experiente, em tese uma segurança maior para o Clássico. Vamos ver o desempenho dele ao longo do jogo. Inclusive, quarto reparo que apita o Luiz Flávio de Oliveira em toda a carreira dele. Eduardo Ramos, desce no contra-ataque, tenta...